mission is to locate and defuse a bomb. Vou abrir aqui, ó. Vou abrir a porta e a janela. Eu vou abrir a porta, peraí, não, peraí, peraí, peraí. Não. Pode abrir a janela? Pode, não. Ela pode. Tô louco, não quebraram as câmeras. Já não estão sabendo que estamos aqui. Chama o Nico lá, velho. Ó, atrás do murinho eu matei, atrás do murinho. Ô, Limão, bateu na janela, não dá adianta. Matei ele, matei ele. Ai, ele tá nessa linha, tá nessa linha, tá nessa linha. Da direita. Dá a cara não, dá cara. Deixa ele dar cara. Tá com massa ou não? Não, não. Ai! Esconde, esconde, esconde. Não, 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 levanta não! Se esconde, esconde, velho. Se esconde, vai pra trás, se esconde, se esconde. Vai pra cima dele, vai pra cima dele. Se esconde, se esconde. O Gil só vai passar a cara, só vai passar a cara. Agora vai, agora vai. Aí! Segura o tempo, segura o tempo! Não! Vai, vai! Vai, vai! Vai! Ah! É o controle, velho! Pelo amor de Deus, mano! Não, é demais, velho! Nossa, aí não dá! Não dá, não dá!